Galera, estamos aqui indo embora, já compramos tudo o que tinha que comprar. E o Wolfão tá com a técnica. Faz agora na curvinha, hein? Ah, tá com medo? Onde que é? Reto, mano? É reto. Tá contra a mão já. O Wolfão tem a mania de tirar a mão do volante, galera. O Wolfão já dirige mal. Quer brincar. Ele quer brincar ainda. Olha aí, ó. Já tá quase foi pra árvore. Não, já. Não, na ponte não. Aqui é uma ponte, mano. É uma ponte? Vamos brincar na ponte, aqui, vai. Moço? Vamos brincar na ponte. Tô brincando, parei. Não faça isso, não, pessoal. O pessoal tá achando que é verdade, vai mandar o pai dele fazer. Já vai levar na cara já. É isso, galera. Aqui é onde, Maico? Estamos chegando na Tiradentes. Leste-Oeste é o lugar do Maico. Sabe por que é o lugar do Maico, galera? É onde ele faz ponto. Sim, gente. Sabe como que ele foi pra viagem? Ele não chupou o dedão do Wolf. Ele fez ponto. A Leste-Oeste é onde fica todo o travecão. Reto. Ai, meu Deus. Ai, caramba. A Leste-Oeste é onde fica todo o travecão, galera. Ou seja, o Maico de noite aqui... Ele faz algumas coisas por 50 reais. Aí ela mandou um beijinho pra mim. Sim. Tinha uma ali, você não viu? Não vi. Era amiga dele, parceiro. Ah! Vocês entenderam? É a Julinha. Como que abre esse negócio aqui? Aqui. Eita, ah, meu Deus! Eu nem vi. Puta que pariu. Eu vou morrer aqui no confronto, entendeu? Tá, onde que é, mãe? Reto, mano. Reto. Para o infinito. E além. Que corpo tá indo na direção ao lixeiro? Vou bater. Vou dar carona pro lixeiro, não tem ninguém atrás não. Eu acho que vai saber o que ele viu. Piloto de fuga, vai, Alfão. Vai. Não. Deixa eu zoar, mas o cara tem cara de bravo. Não dá não. Por que vocês têm medo do Alfão? Vocês não confiam nele não? Você não confia? Eu tô brincando. Você não confia? Acho que confia. Pra que sinto, cara? Pra que sinto, moleque? Aqui é aventureiro. A Lena é bate. Adoro aventureiro. Aí aparece no jornal. Ó, a polícia, olha os homens aqui. Olha os homens. É ambulância. Ambulância, besta. Moço gelou. Eu não tô falando de errado. Ah, outra ali, Michael. Eu vou passar devagar, Aqui. Ela vai atacar os bagulhos? Passa rapidão. Ela mete pedra? Pega e fala assim. Se tivesse na areia, ela corre atrás de nós? Hã? Ela corre atrás de nós? Se tivesse na areia, se você parar, você passa meio rápido mesmo. Olha o travecão. Vai. Ô, Clebão, churrascando ano novo! Aê! Essa foi boa, galera, é muita maldade isso, o pessoal trabalhando uma hora dessa, a gente faz isso. Galera, estamos passando aqui perto da Praça do Japonês, a praça onde a gente ia vir dar rolezinho antigamente. Daí mudou pro Zerão, né? Você era da época da praça? Sobe, Fon, sobe. Sobe na praça! Sobe! Aqui, ó. Sobe pra gente virar a esquerda. Esquerda? Esquerda. Vamos pegar a Duque. É isso aí, galerinha. É isso aí. Vamos dar um tour pro São... São Paulo? Caramba, eu tô brisando. Dá um tour pro Londrina. Nossa, é tanta viagem, né, Fão? Fica meio doido às vezes. E é nóis. O Mike, o Travecão. Ele é a homofobia aqui, pode ir tudo pra cima dele. Não. O canal dele é Michael Lourenço. Se quiser denunciar lá, pode denunciar. E... Os caras aí, mano. Então, pera aí. Uou, yeah! Já toma esse porra aí. Tá. Vai, ó. Não, Fão. Tá achando que é travesti, velho. É gostosinho. Ó, velho, né? Credo, mano. Fez parte. Você é louco, hein, cachorreira? Hã? Deu do lado aí. Vai, Fum. Você é louco, hein, cachorreiro? Tem ninguém, a rua é deserta, uma dessa, galera, ó. Isso aqui é lotado de dia ao centro. Ah, é, Fon, dá uma de Brian, vai. Brian, o Brian é uma multa, tá ligado? Então, é zoeira, Fon. Fon, brincadeira, tá? Eu, Fon, acelera pro caralho pra não tirar uma racha. Vai, mano. Pior que quebra a moto na frente, pô. Não, cara, não aguento com meu sombreirinho, não, filho. Olha, boa. Yeah! Você é louco, é cachorreira?
Chegamos aqui, galera. Agora o Fon vai levar sozinho tudo. O que pode querer, que é o maior zona de neve. Tem carrinho? Tem. Cabe no elevador? Tem. Então por que você precisa da nossa ajuda? Tá brincando, eu vim aqui pra sua casa, que é do outro lado da cidade. Não. Vamos falar, aonde que o Maicon mora? Fala. Nossa, ah, velho. Eu me escondo, né? E a mulher? Opa. Oi, mãe. Tudo, tô aqui na garagem, né? Eu tô subindo das contas. Galera, o pessoal tão brigando ali porque o Fon derrubou tudo no quebra-mola. E agora eu falei, ó, meu cabelo eu vou cortar depois do ano novo. E eu acho que vou cortar na 1, não vou cortar na 0 não, porque o Fon ficou tenso na 0. Ah, então você vai cortar também na 0? Vou cortar na 1. Ah, então. Porque na 1 é assim, vai ficar parecendo uma barbinha, entendeu? Vai ter cabelo. Nossa, pelo menos. Nossa, velho. Nossa, olha isso, gente. Eu não vou passar a 0, nem. É, eu vou cortar na 1 mesmo, pessoal. Vou cortar depois do ano novo, porque senão eu vou passar o ano novo cabelo de... Não tem nem cabelo, né? Pode nem falar de cabelo. Passar sem cabelo, daí é feio pra caramba. Galera, é aqui que a gente vai passar o ano novo. Vamos tostar o Wolfão aqui, juntamente com o Maico. Por que eu? Porque você é carne magra. Isso é magro, não, sou gordo. É aqui. Agora a gente tem que ajeitar. Não precisa ajeitar mais nada, Wolfão. A gente vai precisar arrumar alguma coisa? Eu já até sei onde eu na virada. Mano, se você quebrar alguma coisa na virada, mano, sua irmã é minha, mano. Eu sei. Você vai na casinha do cachorro? Tá tudo cheio de bosta lá. Por quê? Porque os cachorros dos caras cagam ali dentro. Nossa, mano. Mike, vem aqui. Contar um segredo, velho. Temos que te contar um segredo. É, Maico, ali onde você tava, os cachorros cagam ali direto. O que que tem? Tá, nossa, tá fedendo, mano. Tá com cheiro. Nossa, que fedor de bosta. Pisou na bosta, Mike, credo. Nossa, o Maico fede de bosta. Nossa, credo. Nossa, mano. Mas é aí, galera, é aqui que a gente vai passar, tá comendo, tá comendo. Ô, Fon. Oi. Tinha freezer aqui, você podia deixar ligado já. Ah, mas amanhã deixa 2 dias aqui, né, mano? Amanhã você liga? Você consegue lembrar? Não consigo, o cara lembra também. É sério? Desse amanhã você liga e já coloca tudo. Tudo. Será que não tem perigo? Mas já deixou metade na casa do Maicon, não deixou? Ah, mas... Não, mas as bebidas, esses negócios. Nossa, nem tem que comprar um monte também. Nossa, o que que tem aqui ali? É a piscina? É uma piscina. Ah, demorou, Fon. Nossa. Não pode, se pá pode, mas nossa, é mesmo. Ela é gelada, tem que ver com o porteiro. Ah, não tô nem vendo. Se mora aqui, eu vou entrar. Tô nem vendo. Já vamos lá ver até. Nossa, aqui é da hora, gente. Olha. Nossa. Cadê as luzes? Eu acho que é pra cá, hein, Fon? Eu não sei, é um interruptor que só o porteiro tem acesso. Sério? É meio tudo molhado, né? Nossa, da hora aqui, hein? Nossa. Põe o pé pra você ver. Nem a pau. Põe o pé, a mão pra você ver. É muito fundo. Não, mano, bate na barriga. Já põe a mão pra você ver. Não vou ficar, ajuda, tô longe. Nossa, põe galera, da hora. Só tá meio escuro. Coloca a mão lá, vai. Pra ver se é gelado. Cara, vai lá, custódio. O Maicon vai. Aí, com medo? Vai, coloca a mão. Ah, nem é tão gelado. Não tá? Ah, então demorou, galera. Demorou. O porteiro deixa. Vamos perguntar ali agora. Ué, é meio morninho. Essa piscininha vai ficar pequena pra todo mundo. Acho que é porque tá calor. Nossa, aí. O Ney não sabia. O Ney perguntando se tinha. O Ofão não falava. Nossa! Ano novo é nóis, galera. Vai, custódio, mostra aí. Vamos ver o mais peso, custódio, calma aí. Vamos, cara. Vem cá. Vamos colocar esse peso aqui da hora. Põe o máximo, vamos ver se vai aguentar. Vamos ver se o custódio aguenta. Ó, galera, vou colocar aqui. Eita, acho que isso aqui tá bugado. Pera aí, custódio. Pronto. Toquei no último peso, acho que ele não tem as moral não, hein. É monstro, mas não é tanto. Posso? Vai. Tá pesado? Ah, foi isso? O cara só o whey malto gluta? É natural, agora é sua vez. Aí eu gravo pra vocês. Mano, você tá tirando monstro aqui, né, velho? O mais engraçado é que quando ele não consegue dar rage, ele fica bravo. Fica bravo? Não dá. Vai, Edu. Vai você, Edu. Vai ser pra mim o negócio da piscina? Ah, sou mais velho. Vai, Edu. Meio pau. Tá levinho, cara, só tenta. Tá se travando o negócio? Não dá, é só peso. Ficou monstro. Deixa ele fazer, vai lá. Ele faz como se fosse nada. Vai lá. Meu cara. Você pega de um lado e vou ensinar a fazer um tutorial de como você fazer um voador na academia. Que isso? Como chama isso? Com um braço. Como chama isso? O outro. Aí, ó. Você pode escolher. Você pode fazer aqui. Aqui. Dá diferença? É assim. Dá diferença na fibra? Você pega fibras diferentes, né? Fibras diferentes. Vou pegar aqui pra vocês verem. Aqui, ó.
podem ver é que não faz diferença. Agora vamos testar. Vai você, Wolf. Faz o mesmo peso, ó. Vamos ver. Custódio fez nem careta. Vamos ver o Wolfão. Sem careta, Wolfão. Nossa, você é maluco. Bora. Aqui é mais fácil? Não, você vai lá tempo. Nossa. Mano. Cadê a barra? Vamos colocar. Ah, pode fazer uma barra fixa aqui, ó. Aqui é boa também para as costas. Você quer que eu comece? Não, o cara tá achando que é professor aqui, o personal trainer aqui, ó. É, Gabriel. Dá uma risadinha. Dá uma risadinha. Vai, Gabriel Estrondo. Dá uma risadinha. Aí, Edu, ó, Gabriel Estrondo. Ó, assim que começa, viu? Vocês podem escolher também. Você pode fazer assim, fazer por dentro aqui, ó. Qual que é mais difícil? Ah, por dentro é fácil. Faz com a mão. Uma mão eu não consigo, cara. Ah! Faz com a mão, Custódio. Não. Vai de novo? Faz agora assim, normal. Aberta? Aberta. Pra você, faço aberta, né? Caralho, como vocês podem ver, isso aqui não tá planejado. Né? Agora eu não faço mais porra nenhuma. Galera, eu vou embora agora. Yes. Tá tendo bastante vlog no canal porque... É igual eu falei, tá reformando lá, tá muito difícil. Tem que gravar de madrugada. Ah, que o outro tá tentando fazer? Sério, mano? O louco quer tirar umas férias também, né? Sim, mas o youtuber não tem férias, galera. Eu tô postando bastante vlog porque o meu quarto tá reformando, já falei, né? Então, até voltar, vai ter que ficar nessa correria, tem que ficar, né, às vezes com 3 vídeos, às vezes com 4, às vezes com 2, e assim vai indo. Mas vamos tentar, né? Eu acho que vocês gostam de vlog bastante, o Mike tá tentando aqui, ó. Mano, não tem condição, é muito pesado. Deixa eu ver se é pesado, velho. Muito pesado isso aqui. Deixa eu ver se você pegou aqui. Ah, não. Agora tem que fazer igual ele fez. Acabou aqui? É. Não dá. Tá. Pô, não rouba minha bolacha não, Afon. Ah, tá vendo? Por isso que a gente não consegue. Pois é, dá um shape sempre. Segura aí. Minha bolachinha tá de madrugada. É isso, galera. Vou embora então. Só vai ser gravação, hein? Vai, hoje à noite a gente vai gravar pra caramba, porque o Neil tá vindo, o Luiz tá vindo, e amanhã eu já vou ter que buscar o Luiz. Nossa. Galera, hoje é gravação total, mano. Só nem grava. Nem o Maicon conseguiu. Vou gravar. Vai nada. Você vai buscar o Luiz? Vou. Amanhã mesmo? Você vai mesmo? O Maicon tem que sair dos fundos lá da... Pô, eu não posso. Vocês que moram longe, velho. Vai, Maicon. Não consigo, mano. Oi, filho. Nossa! Eu escutei o barulho agora. Ai, doeu até em mim, meu Deus. Beleza? Deu macho. É isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui, então. Falou.